Olá, meu querido irmão e minha irmã, que a paz do Senhor Jesus repouse sobre a sua vida e sobre a sua família hoje e sempre. Aqui é o pastor Antônio Júnior e hoje eu estou aqui novamente para trazer uma palavra de Deus ao seu coração. Este é um momento muito especial em que nos reunimos para orar, para buscar ao Senhor. E a Bíblia diz que se nós nos aproximarmos de Deus, Ele se aproximará de nós e fará com que todas as coisas cooperem para o nosso bem. Por isso é muito importante que você não perca nenhuma dessas orações. Todos os dias às 5 horas da manhã e às 8 horas da noite, eu tenho orado junto com vocês, tenho trazido uma palavra de Deus. E se você ainda não sabe, todos os dias também, às 4 horas da tarde, eu coloco sempre uma mensagem de fé. Às vezes você está aí triste, cabisbaixo, os problemas têm sido tão grandes e receber um refrigério da palavra não tem preço. Por isso eu peço que você se inscreva aqui no meu canal. É só você clicar no botão inscrever-se que está aqui abaixo do vídeo e do lado vai aparecer um sininho. Clica também nesse sininho para que você receba todas as notificações sempre que eu colocar um vídeo novo, tá bom? Eu tenho recebido diversos testemunhos por onde eu vou e eu fico tão feliz, irmãos, porque essa é a minha recompensa, saber que vocês estão crescendo na caminhada. E pode ter certeza que eu também cresço espiritualmente quando eu me alimento da palavra e transmito para vocês. E na mensagem de hoje eu quero ler com você o que está escrito em João capítulo 6, o versículo 24 ao 26. Preste atenção no que está escrito. No dia seguinte, quando a multidão percebeu que nem Jesus nem os discípulos estavam ali, entrou nos barcos e foi para Cafarnaum em busca de Jesus. Quando o encontraram do outro lado do mar, perguntaram-lhe: Mestre, quando chegaste aqui? Jesus respondeu: A verdade é que vocês estão me procurando não porque viram os sinais miraculosos, mas porque comeram os pães e ficaram satisfeitos. Olha isso, irmãos, todos nós conhecemos aquela passagem em que Jesus multiplicou os 5 pães e 2 peixes. E a Bíblia diz que eram milhares e milhares de pessoas e ninguém ficou de fora. Todos se alimentaram ao ponto de sobrar 12 cestos, com certeza para mostrar aos 12 apóstolos que quando eles servem as pessoas, Deus cuida deles. E Deus cuida de nós também quando nós fazemos a obra de Deus com amor, com a motivação correta. E neste contexto aqui da palavra de Deus, Jesus havia acabado de alimentar essa multidão e ele percebeu que a intenção das pessoas não era mais correta. Por isso ele pegou o seu barco, foi com os discípulos para Cafarnaum e a partir dali as milhares de pessoas começaram a procurar Jesus. E quando elas finalmente o encontraram, ele olhou para elas e percebeu qual era a razão da sua busca. Elas não estavam procurando ele porque haviam visto os milagres, mas porque elas comeram e estavam satisfeitas. Todos os milagres que Jesus fazia era para mostrar que ele era o Messias, o enviado de Deus. Mas Cristo sabia que as multidões não o buscavam por causa dos sinais e milagres. Aquelas pessoas só queriam saciar a sua fome. Elas queriam o que Jesus podia dar, mas não o alimento do céu, o pão vivo que desceu do céu, que é o próprio Jesus. E muitas vezes, irmãos, nós também procuramos a Jesus por razões erradas. De maneira egoísta, procuramos apenas os seus benefícios, as suas bênçãos, em vez de buscá-lo por amor e desejo pela sua presença. É claro que quando estamos passando por lutas, quando precisamos de um milagre, que o Senhor resolva uma necessidade nossa, é muito comum nós buscarmos a Deus de forma mais fervorosa, mais necessitados, e isso não tem nada de errado. Deus sabe que os problemas nos aproximam dele. Ele sabe que a dor e o sofrimento podem ser uma isca para nos atrair. Mas o que Deus não se agrada é quando nós o buscamos somente para os nossos próprios benefícios. E no livro de Tiago diz que muitos de nós não recebemos respostas de oração porque buscamos com a motivação errada, para gastar em nossos próprios prazeres. Por isso, irmãos, daqui a pouco, quando formos orar, nós vamos pedir que o Senhor purifique o nosso coração, a nossa mente e as nossas intenções. Com certeza você conhece alguém que só entra em contato com você quando essa pessoa está precisando ou quando ela quer alguma coisa de você. Ou ainda pior, já aconteceu com você de uma pessoa buscar a sua amizade e você mais tarde descobrir que a motivação dela era apenas ganhar alguma coisa em cima de você? Talvez essa pessoa quisesse a sua influência, o seu dinheiro, os seus bens materiais ou um cargo na empresa, por exemplo. Se você já passou por isso, então você sabe o quanto é ruim ser usado pelas pessoas e servir apenas para suprir os desejos do outro. E eu sinto dizer, irmãos, que na igreja tem muita gente assim.
Na sociedade, isso é tão comum que nós vemos casais se casando por razões egoístas e essas pessoas não percebem que o casamento é uma aliança de amor e não um contrato. As pessoas se casam por causa do que o cônjuge pode fazer por elas. E se a outra pessoa deixa de atender às suas expectativas, logo elas procuram outro. E trazendo para a nossa vida espiritual, quantas pessoas, irmãos, têm buscado a Deus somente por obrigação, somente por desencargo de consciência, somente porque o pai ou a mãe pediu? E aí, como a pessoa não tem um relacionamento íntimo com Deus, na primeira vez em que Deus diz não, que Deus não atende os seus pedidos, essa pessoa começa a reclamar, começa a ficar como um filho mimado, ou seja, essa pessoa ainda não entendeu que a principal coisa é buscar a face do Senhor. E foi exatamente isso que aconteceu com a nação de Israel quando eles foram libertos do Egito por Moisés e eles ficaram naquele deserto por 40 anos. A Bíblia diz que Deus fez um milagre incrível, abrindo o Mar Vermelho diante deles, e quando chegaram do outro lado, Deus fez com que o mar se fechasse em cima dos egípcios, matando a todos, e o povo então começou a celebrar, começou a adorar a Deus. E eu quero ler com você o que está escrito em Êxodo capítulo 15. Olha o que diz. Então Miriam, a profetisa, irmã de Arão, pegou um tamborim e todas as mulheres a seguiram, tocando tamborins e dançando. E Miriam lhes respondia cantando: Cantem ao Senhor, pois triunfou gloriosamente. Lançou ao mar o cavalo e o seu cavaleiro. Irmãos, essas pessoas celebraram porque elas ficaram maravilhadas com a grandeza e o poder de Deus. Mas apenas 3 dias naquele deserto, aquelas pessoas encontraram um rio com águas amargas e elas começaram a reclamar contra Moisés e a sua liderança. E Moisés disse que elas não estavam reclamando dele, mas estavam reclamando do Senhor. Então a dificuldade só revelou o amor que elas tinham por elas mesmas. Elas estavam pensando somente nos benefícios próprios e elas não estavam querendo um relacionamento com um Deus Todo-Poderoso. Aquele Deus que tinha aberto o mar para aquelas pessoas, tinha os libertado das mãos de Faraó, para eles era apenas um Deus que tinha que obedecê-los, fazer as suas vontades. E Deus jamais aceita isso, irmãos. Por isso nós vamos orar agora, mas eu quero que você responda para si mesmo. Qual é a sua motivação para buscar a Jesus? Ela é simplesmente para você receber uma resposta de oração ou porque você deseja ter uma intimidade com Ele? Se a sua motivação é somente egoísta, então, meu irmão, se arrependa enquanto é tempo. Peça para o Senhor moldar o teu coração, mudar o seu caráter e que a partir de hoje você busque um relacionamento íntimo com Deus. Amém? E no final da oração, eu peço que você não saia do vídeo, porque eu tenho um recado muito importante para você, ok? Então vamos orar, irmãos. Senhor meu Deus e meu Pai, estamos aqui na Tua presença e queremos Te agradecer pela nossa vida, Te agradecer pelo ar que respiramos. Muito obrigado, Senhor, por essa corrente de oração. Quantas pessoas, meu Pai, têm deixado seus afazeres, essas pessoas têm se dedicado a orar junto comigo, e eu só posso Te agradecer e pedir que o Senhor cuide delas, meu Pai, que o Senhor traga bênçãos, traga um renovo espiritual. Quantas já têm sido transformadas pela Tua palavra, através da oração, e eu só posso engrandecer ao Senhor por isso. E ao mesmo tempo eu Te peço, meu Pai, enche o nosso coração com a motivação correta. Perdoa os nossos pecados, meu Pai, tudo o que temos feito de errado, tudo o que temos feito que não agradou o Teu coração. Oh, meu Pai, eu quero Te buscar como um filho que Te ama e que Te adora. Eu reconheço, meu Pai, que muitas vezes a minha motivação para Te buscar é pedir de forma egoísta, sem pensar nos outros, pensando somente em mim mesmo. Oh, meu Pai, purifica o meu coração do egoísmo. Senhor, Tu conheces o meu coração, as minhas necessidades. Por isso eu entrego tudo nas Tuas mãos poderosas. Tu és o mesmo Deus de ontem, hoje e eternamente. O mesmo Deus que agiu com Moisés é o Deus que está conosco hoje. Oh, Senhor, nós precisamos de Ti, meu Pai. São tantas as necessidades, mas ao mesmo tempo nós queremos que a Tua vontade seja feita. Ainda que seja para estarmos no deserto, nós queremos estar contigo. Não queremos ser filhos rebeldes que só reclamam, que só murmuram contra o Senhor. Ou, meu Pai, pelo contrário, queremos Te agradecer a cada dia, porque o Senhor é por nós. Ainda que o mundo inteiro nos rejeite, ainda que todas as pessoas nos abandonem, o Senhor prometeu que nunca nos deixará, nem jamais nos desamparará.
Então, meu Pai, que todo milagre que o Senhor fizer na minha vida, que quando a vontade do Senhor se concretizar na minha história, que seja para Teu louvor e Tua glória, que seja para que as pessoas vejam um testemunho de alguém que esperou em Ti e foi abençoado. Meu Pai, usa-me na vida dos outros, que as pessoas sejam tocadas ao ver a obra que o Senhor está fazendo na minha vida e na vida de cada um dos meus irmãos. Oh, meu Pai, eles têm orado aqui comigo todos os dias e eu Te agradeço porque é o Senhor quem é o dono dessa obra, é o Senhor quem tem cuidado de cada um de nós. Louvado e engrandecido seja o Teu nome, meu Pai, porque é o Senhor quem tem nos sustentado dia após dia. Em nome de Jesus que eu oro e Te agradeço. Amém. Glória a Deus. Oh, meus queridos irmãos, como é bom buscar ao Senhor, não é verdade? A gente sente uma paz, é como se Deus tomasse o rumo da nossa vida e a gente se sente muito mais confiante. Mas, irmãos, eu sei que no dia a dia muitas coisas começam a mudar. A maioria das pessoas não consegue manter uma fé viva, elas não conseguem viver em obediência à palavra do Senhor, e por elas não obedecerem esses princípios da palavra, as coisas começam a dar errado e a pessoa se sente perdida e frustrada. São tantos problemas na família, não é verdade? Problemas com dinheiro, problemas de relacionamento, aí vem a solidão, a carência, tantas coisas que enfraquecem a nossa fé. E pode ser, meu irmão, que você esteja passando por isso. E eu sei que muitas vezes isso acontece porque você não tem praticado os princípios da palavra de Deus. Você até tenta, você acredita que agora vai dar certo, mas parece que tem algo que te impede. É como se algo puxasse o seu tapete justamente naquela hora que você tinha tomado a decisão de fazer tudo novo a partir de agora. Irmãos, eu sei do que vocês estão passando porque durante muitos anos da minha vida eu não conseguia ter mudanças reais, mudanças que me fizessem crescer espiritualmente, que fizessem com que eu tivesse uma vida muito mais feliz e abençoada. E depois de tanto tempo, de tanto sofrimento, eu aprendi uma maneira simples e prática de caminhar com Deus, de aprender qual é a vontade dEle para minha vida e como entender a Sua palavra. E foi por causa disso que eu criei um movimento chamado Jornada da Fé, onde eu tenho ajudado milhares e milhares de pessoas a ter uma vida de intimidade com Deus e começar a prosperar em todas as áreas da vida. E como funciona a Jornada da Fé? Você terá acesso a 3 livros que eu escrevi e você vai ler eles um após o outro. O primeiro livro é O Momento com Deus, onde você vai entender a palavra de uma maneira muito simples e isso vai fortalecer a sua fé. E nele você encontrará uma mensagem para cada dia do ano e todas elas são divididas por temas para você ir direto naquela palavra que você está precisando. E aí depois eu escrevi o livro Vida de Oração. É um livro que vai mudar os seus sentimentos, vai curar o seu coração e vai dar direção para a sua vida. Nele você vai direto na oração que você precisa. Oração para ansiedade, oração para depressão, sentimento de culpa e tantas outras orações que vão te fortalecer muito na caminhada com Deus. E por fim você terá o livro Minutos de Paz, que vai te mostrar como agradar a Deus. Ele vem com tarefas fáceis para você colocar em prática no seu dia a dia, porque a Bíblia diz que a fé sem obras é morta, ok? E eu estou disponibilizando esses 3 livros no formato digital para você ter acesso no seu celular ou no seu computador. E tudo isso, irmãos, por um valor muito acessível e assim você estará contribuindo com o meu ministério para alcançarmos juntos mais e mais pessoas a ouvirem o Evangelho. Amém? Então é só você fazer o seguinte, clique agora no link que está bem aqui abaixo do vídeo, no primeiro comentário, ou você vai acessar diretamente aí no seu celular www.jornadadafé.com.br, tá bom? É muito rápido, é seguro e você vai receber agora mesmo no seu e-mail esses 3 livros que eu escrevi. Então clique no link que está bem aqui abaixo do vídeo e eu te espero lá, tá bom? Que Deus te abençoe poderosamente e não se esqueça de compartilhar esta oração com seus amigos e familiares. Deus abençoe, um grande abraço.